Minha família é família unida. Os meus filhos são os amores para mim. Eles são muito chegados, são muito família. Por isso eu sou feliz, muito feliz mesmo. Eu tenho mais de 33 anos de bombeiro. E isso ocorreu, acho que eu tinha um ano e poucos meses de bombeiro. Eu estava assim no início da carreira. Nós terminamos o curso em 86 e em 87 eu ia chegando próximo da casa do Veras. Eu ia chegando e o Lindsley falou assim: "Romão, aquela casa não está pegando fogo?" Eu olhei para trás e vi só aquele fumaceiro. A outra minha filha, que estava na cozinha, que estava lá dentro, quando ela viu aquilo, saiu pulando. Saiu pulando de mule, mule, até chegar na rua para pedir socorro. A mãe de um estava do quarto para a cozinha. Ela não podia passar. E a avó tinha acabado de sair. Meus filhos estavam dentro do fogo. Esse incêndio, ele tomou uma proporção muito grande. Estava na minha folga, estava em casa, quando chegou uma criança me solicitando, que ele sabia que eu era bombeiro, porque a casa lá estava em chamas. Eu sei que eu voltei imediatamente, que eu cheguei, que bota a cabeça assim para dentro de casa distante, porque era aquela, não era labareda, era fumaça saindo, né, lá de dentro. Mas ainda deu para me ver eles dois sentadinhos. Primeira coisa, quando arrombei a porta, a primeira coisa que eu vi, as crianças sentadas, uma de 10 meses e a outra de um ano. Tinha mais de um ano. Já estava pegando fogo no telhado, estava pegando fogo no cortinado que tinha no sofá. Quer dizer, que se um teto daquele chegasse a desabar. Meu primeiro instinto foi retirar as crianças. Em seguida, foi debelar o fogo e saber se tinha vítima dentro da casa. Nos cômodos. Você tem que estar preparado 24 horas. Você não é só bombeiro, tanto de serviço. Você é de bombeiro 24 horas. A nossa formação foi para isso, ajudar quem precisa. Eu sou o Thiago, tenho 32 anos, trabalho de motorista, tenho uma família maravilhosa. Sou muito grato a Deus pelos anjos que já passaram na minha vida. Pelo que eu já passei e não ter sofrido nada. Tenho uma família maravilhosa. Todo dia agradeço a Deus pelo que eu passei e não ter sofrido nada novamente. Menos de um minuto aqui podia tudo pegar fogo e a gente não ia estar aqui contando essa história, não ia poder estar aqui, né? Com eles, vendo o crescimento deles. Eu não tenho nem palavra. O que é que eu posso dizer da minha família, filho? Eu amo, amo, amo demais meus filhos. Meus netos, estes bisnetos que eu tenho, que se não fosse ele, aqueles bombeiros, aqueles dois meninos, eu não tinha o Roniel, eu não tinha aqueles netos que eu amo demais, aqueles filhos dele. Nem tinha o Tiago. Eles tinham morrido todos os dois ali dentro.